Show, mano, temos aí. Falta 45 minutos para dar as minhas 3 horas, então tirar 15 minutos para nadar lá. Podia não passar em branco, e aí já volto a trabalhar. Vou de sogão já, toalhinha, bom demais, né, mano? Treino aqui é hoje, dia de semana, nadar, velho, oh, coisa boa. Sem nada pra se destacar, Paulo Robert. Jogava bola e videogame, Paulo Robert. Às vezes conseguia marcar um gol. Mas já deu pra dar uma relaxada. Agora ir lá, mano, trampar mais um pouco. Aí, eu chegando na hora certinha em casa aqui do lado. Deixei os computadores já no jeito lá. E aquilo, mano, não precisa ser muito tempo, tá ligado? Às vezes, mano, igual agora, puta, 10, 15 minutos de piscina, nossa, já muda totalmente o estado da mente, tá ligado? Meu Deus, delícia. Muito bom, mano. Antes eu pegava, pedia 2 horas, mas aí ficava corrido, tá ligado? Pra fazer essa viagem. Agora com 3 horas, tô percebendo o seguinte, eu posso fazer, eu venho tranquilo, chego, sobra um tempo, monto tudo. Muito melhor, mano. Pegar 3 horas, já avisou, vou me ausentar por 3 horas. Nem que eu gaste menos tempo, mas já era. Nossa, delícia. Pegar uma estrada, mano. Você tá louco? Hoje de manhã lá em São Paulo até garoou, velho. Saí do lugar que garoou, peguei a estrada, vim pro lugar que tá sol. Dei uma nadadinha. Ah, moleque, isso aqui é vida, mano. Agora eu vou trabalhar, né? Vou poder pagar essas contas aí. Mas, mano, que estado, mano. Que maravilha. Hoje é uma quarta-feira, velho. Quantos anos, mano? Eu não sabia que dava pra ser feliz dia de semana, tá ligado? E fora a tarde também, né, mano? Eu sou muito à tarde, mano. Eu sou um cara da tarde, velho. A gente fala que é da noite, do dia ou não, mano. Eu sou um cara da tarde. O horário que eu tô bem, que eu tô feliz, é a tarde, mano. Nossa, velho, adoro as tardes, cara. Uma coisinha de 15 minutos, velho. Eu tenho que botar isso aqui na rotina, mano. Ir lá todo dia, dar aquela treinada e dar uma nadadinha, mano. Coisa de puta, mano. Nem precisa de 1 hora pra fazer isso. Muito bom, mano. Vamos lá. Viu? A mãe que entrou. Ei, fala, galera. Olha o que a mãe deu de presente pra nós aqui em Itu. Ela falou, se não prestar, não prestou. Mas vamos ver se é boa? New. É, nunca vi. Vamos ver se é boa, gente? Vem testar com a gente. Mas como assim testar?